Ok, meus amigos, dando continuidade à resolução de exercício de logaritmo, nós temos aqui mais uma questãozinha que diz: para melhor estudar o Sol, os astrônomos utilizaram filtro de luz em seus instrumentos de observação. Admita um filtro que deixa passar 4 quintos da sua intensidade de luz que nele incide. Para reduzir essa intensidade a menos de 10% da original, foi necessário utilizar N filtros. Considere que logaritmo de 2 na base 10, tá certo? O, como igual a 0,301, o menor valor de n é. Então, veja o que, que nós temos aqui. Ele diz o seguinte. Então, nós temos ó, 4 quintos de n. Tem que ser igual a 10%. Então, 10% eu posso escrever como sendo quem? Sendo um décimo. Ora, como é que eu faço para determinar o valor de n? Meu amigo, quando não é possível igualar as casas decimais, nós jogamos logaritmo, né? igualar as bases, jogamos logaritmo de um lado do outro. Na base dos dados da questão. A questão está no base 10. Então nós vamos ter 4 quintos elevado a n, isso é igual a 10%, a 1 décimo. Pela nossa propriedade, esse n vem para cá. Então vamos ter n vezes logaritmo de 4 quintos. Na base 10, logaritmo de 1 um décimo. Então, eu posso escrever como 10 elevado a menos 1, na base 10. Para ajudar um pouquinho, 4 quintos, ó, 4 quintos, eu vou escrever, vou multiplicar em cima por 2, embaixo por 2. Então, eu vou ter 8 décimos. Por que 10? Porque a base do logaritmo é 10. Então vamos ter n logaritmo decimal de 4 quintos. Então eu vou escrever 8 décimos. Isso aqui é igual a menos 1. Dando continuidade, nós temos n vezes. Logaritmo de 8 na base 10 menos logaritmo de 10 na base 10. Isso é igual a menos 1. Ora, mais 8 eu posso escrever 2 até terceira. 2 até terceira na base 10 menos, logo de 10 na base 10 é 1, isso é igual a. Menos 1. Então, n vezes... Ter o 3 para cá. Então, fica 3. Logaritmo de 2 na base 10. Menos 1. Isso é igual a menos 1. n. Logaritmo de 2 na base 10. Ele diz que é 0, 300 e... Logo de 2 na base 10, ele diz 0, 301. Então, fica 3 vezes 0. 0301 1, isso é igual a menos 1, então n vezes, se você pegar 0301 vezes 3, certo? Menos 1, isso aqui vai dar menos 0,097. Menos 1. Um. Menos com menos, multiplicando por menos 1. Um, aí eu tenho que n vai ficar 1, um dividido por 0,097. Se eu pegar 1 um, dividir por 0,097, isso aqui nos leva a 10,3. A 10, ele pergunta, tá certo? Olha a pergunta dele. Ele quer saber, certo? Admito que um fio deixa passar 4 quintos da sua intensidade de luz. E que nele incide. Para reduzir essa densidade menos de 10%, então, na realidade, isso aqui tem que ser maior. Então, meu N tem que ser conclusão, meu N tem que ser maior. Do que 10,3. Então, n inteiro é igual a 11. A nossa intensidade tem que ser maior do que esse valor. Então, nosso n igual a 11. Resposta correta é igual a C de casa. Então, resposta correta. C de correta. Essa foi a questão. 194. Temos aqui mais uma outra questão interessante. Diz assim: considere a equação logarítmica, toda essa equação, considere essa equação logarítmica com as condições x maior do que zero no conjunto dos números reais, a soma dos valores de x que satisfazem essa equação. Então vamos trazer aqui a equação. Eu tenho logaritmo de x na base 2 logaritmo de x na base 2 vezes logaritmo de x na base 2 vezes né, menos agora 3 logaritmo de x na base 2 é igual a zero, ok. Podemos resolver de uma maneira bem prática, botando em evidência o logaritmo de x na base 2. Esse produto dividido por logaritmo de x na base 2 sobra logaritmo de x na base 2 menos esse produto divide por logaritmo de x sobre 3, isso é igual a zero. Quando um produto é igual a zero, implica que cada fator isoladamente é igual a zero. Então passamos a ter logaritmo de x na base 2 igual a zero ou logaritmo de x na base 2 menos 3 igual a zero. Na resolução do logaritmo, então nós temos x é igual a 2 elevado a zero. Então, x é igual a 1. Então, o valor de x já encontramos. Deslocando 3 para o outro lado, logaritmo de x na base 2 c é igual a 3. Resolvendo o logaritmo, x é igual a 2 a terceira, nos leva... X igual a 8. Nos leva. X igual a 8. Então, nós temos dois valores para x. X igual a 1 e x igual a 8. Pela condição de existência, o x nessa posição tem que ser maior do que zero. Maior do que zero, maior do que zero. Então, os valores encontrados satisfazem a condição. O que ele está pedindo, considerem ele diz o conjunto dos números reais a soma dos valores que satisfaz essa equação a soma dos valores então a soma certo a soma nos leva 1 um mais certo a soma nos leva a 1 um mais 8 então a resposta não é 1, um, não é 8. A resposta é 9. Então a soma dos valores resposta 9. Então o item correto é o item D de, de delícia. Então resposta ó, a soma dos valores de x que satisfazem essa equação Agora, meus amigos, vamos ver que questão interessante. Ela diz assim, essa questão diz. Sabendo que logaritmo de 20, ó, de 20 é 1,3. Logaritmo de 5 é 0,7. É correto afirmar que logaritmo de 20 corresponde. Qual é o item correto? Ó, vamos lá, ó, Logaritmo de 20. É, na base 10, base 10. E aqui o nosso amigo está na base 5. Logaritmo de 20 na base 5. As informações que eu tenho são essas: logaritmo de 20. Logaritmo de 20 é 1,3. Logaritmo de 5. É 0,7. Esse logaritmo tá na base 10. Esse logaritmo tá na base 10. E o amigo está pedindo o valor de logaritmo de 20. Logaritmo de 20 na base 5. Eu só posso trabalhar esse logaritmo se ele estiver na base. 10, porque os dados estão na base 10. Então, o que é mudança de base? Então, vamos lembrar um pouquinho aqui a história da mudança de base. Se você tiver logaritmo de A na base B e quer levar esse logaritmo para uma outra base, você tem que transformar A numa divisão de logaritmo na base que você quer. Então, eu estou levando para a base x. Então, o elemento de cima é a, vai para o logaritmo de cima. O elemento de b, o elemento de baixo é b, vai para o logaritmo de baixo. Então, o logaritmo de a na base b, se eu passar para a base x, transforma numa divisão de logaritmo na mesma base. Então, nós vamos fazer isso aqui. Vamos levar esse logaritmo para base 10 base 10 estamos levando o logaritmo que está na base 5 para a base 10 então logaritmo para base 10 o elemento que está em cima é 20 vai para o logaritmo de cima logaritmando e a base vai para o logaritmo de baixo daqui nós temos já os valores pretendidos. Logaritmo de 20 na base 10 é 1,3. Logaritmo de 5 na base 10 é 0,7. Então, a resposta está bem definida. Logaritmo de 20 na base 5, certo? Logaritmo de 20 na base 5 é só dividir 1,3. 1.3 dividido por 0,7. Isso nos dá, dá 1,85.7. 1,85.7, pronto. Precisamos agora é só observar qual a opção que está mais próximo disso. Então, Lembre 1,857. Então a resposta que nós encontramos foi 1,857. Exatamente 2? Não. Exatamente não. Maior do que 0,5 e menor do que 0,6? Não. O valor está entre 1,8 e 1,9? Exatamente. O valor está entre 1.8 e 1.9. Então o item correto está no item D de dado. Veja aí amigos. Essa próxima. Olha o que, que eu tenho aqui. Se os números M, M E P e Q, são as soluções da equação, ou raízes da equação. A equação que nós temos é x à terceira, x à terceira menos 7x ao quadrado, mais 14x menos 8, igual a zero. É uma equação do terceiro grau, por isso que ele falou em três raízes. Então, o valor da soma desses logaritmos. Logaritmo na base 2, mais logaritmo de P na base 2, mais log de Q na base 2. Que resposta? Vamos. Só um lembretezinho. Certo? Só um lembretezinho. Se eu tenho. Uma equação do terceiro grau: a x a terceira, mais b x ao quadrado, mais cx, mais d é igual a zero. Se nós tivermos x um. Se eu chamar de A, B e C as raízes ou soluções A, B e C, se eu disser que são as raízes ou soluções, tanto faz, raízes da equação ou soluções, nós teremos as relações de Girard: A soma das raízes, A mais B mais C, a combinação, o produto ó, A, B, mais AC, mais BC, ou A vezes B vezes C. Então, das três raízes. Então, começa assim. Aqui é menos, aqui é mais, e aqui é menos. Então, nós teremos ó, a soma menos B sobre A, menos B sobre A. A soma do produto de duas em duas é C sobre A. C sobre A. E o produto das raízes menos -D sobre A. Menos D sobre A. São as relações de Girard. Então a soma das raízes é o coeficiente do x2 dividido pelo coeficiente do x3. A combinação de duas em duas é o coeficiente do x dividido pelo coeficiente do x3 e o produto das raízes menos o termo independente dividido pelo coeficiente do x3. Voltando para a nossa equação, nós temos x a terceira. Então a nossa equação é x a terceira menos 7x ao quadrado mais 14x menos 8, isso é igual a zero. Lembre, quem está aqui é o 1. Então, esse rapazinho aqui faz o papel de A. Esse rapazinho aqui faz o papel de B. Esse aqui faz o papel de C. E esse aqui faz o papel de D. Então, vamos só lembrar. Esse aqui é o nosso A. Esse aqui é o nosso B. Esse é o nosso C. Esse é o nosso D. Alerta para o sinal. Ora, a expressão que eu quero, eu quero determinar. Ele pede para determinar o logaritmo de M. Ó, o logaritmo de M na base 2, mais o logaritmo de P na base 2, mais o logaritmo de Q na base 2. Isso é base. Então, vamos lembrar uma propriedade de logaritmo. Se você tem soma de logaritmo de mesma base, você pode transformar isso aqui num só logaritmo fazendo a seguinte coisa. Então, aqui nós vamos ter é como se eu tivesse conservando o logaritmo e multiplicando os logaritmandos. M vezes P vezes Q. M vezes P vezes Q. Então nós estamos precisando determinar na nossa questão, nós vamos determinar é isso aqui. Nós precisamos determinar o produto das soluções ou das raízes. Então, o produto é o termo independente, ó, menos, no caso aqui, menos o termo independente dividido pelo coeficiente da variável ao cubo. Então vamos nós. Então eu preciso determinar. O valor de m, de m vezes P vezes Q. Então vai ser menos. Quem é o termo independente? D menos 8. Dividido pelo coeficiente da variável a ao cubo, que é dividido por A. Então, menos com menos leva a mais 8. Então, minha expressão. Ela vai ser logaritmo m vezes P vezes Q é igual a 8. 8. Se nós decompormos o 8, eu posso escrever 2 a terceira. Pela propriedade do logaritmo, isso nos leva ó, base, igual a, base do. Logaritmo coincide com a base da potência, que é o logaritmando, e a resposta simplesmente é o expoente. Então, a resposta dessa questão é 3. Então, o expoente da questão 3 está no item C de casa. Então, resposta C de casa. Lembrando as propriedades de logaritmo... A questão... Todas facilitam... Agora... Veja o que, que eu tenho aqui... Se f e g... São funções definidas... A função f de x... Ela está definida como seno de x... g de x... Está sendo definida como cosseno de x... A presença... Da trigonometria... Não dificulta, lembrem, a questão é básico. Podemos afirmar corretamente que a expressão, toda essa expressão aqui, ó, é igual a quem? Então vamos ver aqui. Ó, nós temos que o f de x, temos que o f de x é seno de x. O g de x, o g de x é cosseno de x. E ele quer o valor dessa expressão. Logaritmo. Esse logaritmo está na base 10. Quando não vem a base, fica subtendido que na base 10. Na base 10, abre. Eu tenho f de x mais g de x ao quadrado, f de x mais g de x ao quadrado, menos f de 2x, fecha, cochete, essa expressão é igual a quem? Pronto. Senhores, vamos só calcular um detalhezinho aqui. Quem é f de 2x? F. F de 2x. Ora, f de x não é seno de x? F2x é seno de 2x. Então, isso aqui. Eu preciso de um detalhe, qual é? Isso aqui na trigonometria 2, seno x, cosseno x. Pronto, a nossa expressão vamos substituir. Então eu tenho um logaritmo decimal. Então, primeiro, então vamos lá. F de x, tá certo? eu coloco seno de x, então seno de x mais g de x cosseno de x cosseno de x isso aqui é ao quadrado menos f de 2x é 2 seno x cosseno x pela definição trigonométrica Vamos aplicar um pouquinho a história de produtos notáveis. Quadrado primeiro, ó, quadrado primeiro, então faz, ficamos com seno ao quadrado de x. Mais duas vezes o primeiro, que é seno de x, vezes o segundo, cosseno de x, mais o quadrado segundo, cosseno ao quadrado de x. Menos 2, seno x vezes cosseno x. Veja aqui, essa expressão aqui cancela com essa. Aqui é mais, aqui é menos. Pela definição da trigonometria, seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado, ó, seno ao quadrado de um ângulo mais cosseno ao quadrado do mesmo ângulo, isso é igual a unidade. Então essa expressão ela passa a ser logaritmo decimal, ó, isso aqui vai dar, ó, seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado é igual a 1. logaritmo em qualquer base é igual a zero. Então essa expressão, toda essa expressão nos leva a zero. Então, resposta zero. Então, zero está no item B de bola. B de bola. Meu amigo, trigonometria é o básico. Seno ao quadrado mais cosseno ao quadrado igual a 1. Um. Seno de 2x é 2 seno ao quadrado, é 2 seno x cosseno x. Cosseno ao quadrado de x, cosseno de 2x é cosseno ao quadrado de x menos seno ao quadrado de x, e aí vamos trabalhando. Até a próxima.